Olá pessoal, hoje o programa Máxima veio até a Dani Cosméticos para acompanhar um workshop super bacana com a top maquiadora Vanessa Rosan, além de um desfile da coleção Outono-Inverno da loja Falati. Tudo isso beneficente ao lar Mãe Esperança. Vamos acompanhar! Ao meu lado, a Lurdinha, grande anfitriã desta tarde maravilhosa que está acontecendo aqui na Dani Cosméticos, e a gente tem o prazer de acompanhar isso de perto. Lurdinha, a Dani sempre faz questão de fazer esses eventos que aproximam os profissionais dos profissionais, acho que seria mais ou menos isso, né? As pessoas que compram aqui na Dani e também dos profissionais renomados, como por exemplo hoje a Vanessa Rosan, né? Pois é, hoje estamos realizando um sonho, né? Faz algum tempinho que a gente vem alinhavando esta parceria com a L'Oréal, né? A L'Oréal, a Maybelline, a marca Maybelline, que está patrocinando a vinda da Vanessa Rosan. E é um espaço que a gente procura estar trazendo. Mês passado a gente trouxe também o Mago do Visagismo. E é um grande desafio cada vez trazer nomes mais importantes para esse segmento da área de beleza. Quando vocês criaram esse espaço, o objetivo era justamente esse, era trazer pessoas com um renome nacional que pudesse dar dicas para esses profissionais aqui da região? Olha, isso é um trabalho que nós fazemos ao longo desses 37 anos já. Nós temos uma história de que a associação de cabeleireiros, antigamente, ela nasceu dentro da nossa loja. Então, é uma coisa que a gente faz questão de estar trabalhando. Toda segunda, terça tem, aos sábados tem para o consumidor final fazer sua automaquiagem. E é um espaço grande. Então, para um dia como este, que é uma turma maior, ele também acomoda. Então, a gente pensou nos detalhes. Se eu quero fazer um desfile, a gente tem uma iluminação apropriada. Se eu quero para uma oficina, nós temos tomadas, né, ao longo de toda a extensão. Hoje a gente trabalha aqui com algumas oficinas onde 20, 25 secadores são ligados ao mesmo tempo, né, em cursos de penteado. Então, esse espaço, ele sempre foi um sonho meu e hoje, graças a Deus, ele virou realidade. Virginia, a história da Dani está muito voltada mesmo para ajudar as pessoas a se profissionalizarem, a, de repente, realizarem sonho. E o mundo da beleza mudou muito nos últimos tempos e a gente tem visto que tem se profissionalizado muito hoje. São muito respeitados os maquiadores, os cabeleireiros. Você vê isso com muita alegria também, que ajuda, faz parte disso também para você, né? Total alegria. O fato de eu estar, né, a Dani Cosméticos, é exatamente essa ideia que eu quero que os profissionais tenham. De um parceiro aonde você não somente venda produto, e venda sim, e através do poder que nós temos de interceder junto à indústria, eu traga esses profissionais. Porque antigamente não era possível. Antigamente ele tinha que se deslocar até os grandes centros. Eu escutei do Philip Hallowell que é a primeira vez que ele saiu de um grande centro de cidade. Ele só se apresentou em São Paulo, Belo Horizonte, Rio de Janeiro. A primeira vez que ele veio para o interior do estado de São Paulo, o mesmo interior, sei lá, a nível Brasil, foi na Dani Cosméticos. Porque ele não vende nenhum produto. O Felipe vende a ideia do visagismo. Como você pode aplicar o visagismo no dia a dia de trabalho? Como você pode contribuir? Você não vai vender, o profissional que veio até aqui buscar essa novidade, ele não vai vender um corte com visagismo ou sem visagismo. Mas é algo que ele aprendeu e que ele vai aplicar. É aonde ele vai se diferenciar. Então, nós queremos que nossos clientes, tanto profissional como nosso cliente consumidor final, ele nos veja com esse olho assim, poxa, lá eu tenho oportunidade de crescer, de evoluir. A gente traz palestras de gestão, de coaching, que é justamente dar a esse profissional que está entrando no mercado de trabalho poder crescer.
Esse é o meu maior sonho, a minha maior alegria ver o profissional crescer. E a gente tem que também ressaltar que não é só aqui em Americana não, viu gente? Onde a Dani Cosméticos está presente, existem esses workshops, ó, semana passada estava em Sorocaba, né? Em Sorocaba nós levamos o mago das noivas, que é o Paulo Persil. Nossa, penteados presos aqui. Profissionais americanos já participaram desse evento, nós trouxemos ele para Americana. O mês que vem nós teremos um workshop, que é um formato quase parecido com o mega evento na nossa caçulinha em São José dos Campos. É um evento que nós vamos fazer no Nacional Inn, é um teatro muito bonito que tem lá, e vamos com 5 grandes empresas para lá, uma palestra de coaching estaremos então fazendo, e depois em dia 3 de agosto, nosso tradicional mega evento aqui em Americana. Um mega evento maravilhoso que esse ano, já estou sabendo, está cheio de novidades. Daqui a pouquinho a Mariela vai contar para a gente. Lurdinha, e falando um pouco da vinda da Vanessa, como surgiu a oportunidade de trazê-la para cá? Ela que é a maquiadora master da Maybelline, que é uma marca que todo mundo ama, né? De paixão. A Maybelline, realmente, a gente aqui, ela faz sucesso. Nós temos muitas outras boas marcas, mas Maybelline, ela tem uma textura que agrada bem o povo brasileiro. Mesmo ela sendo um produto importado, ela se adaptou bem. A Vanessa era um sonho, realmente. A gente estava buscando trazê-la já desde o ano passado. E marcamos alguma data, era para ter sido em fevereiro, daí cancelamos, porque estava muito em cima da hora. E hoje está aqui, hoje ela está aqui com a gente, estamos curtindo essa tarde maravilhosa. Muita gente, muitas blogueiras, muitas profissionais, né? Teremos ainda um desfile da nova coleção da Falati. Então está sendo muito prazeroso. Eu falo que a Dani, ela não nos permite ficar quietinha, não. Aqui a gente está sempre se mexendo muito. E essa é a grande sacada, eu acho que isso é o gostoso da vida, você não tem uma rotina que você fala, todo dia está fazendo a mesma coisa. Tá certo, grande sucesso esse evento, tenho certeza que todos os outros que farão por aqui também serão. Lurdinha, obrigada, parabéns, e a gente continua por aqui acompanhando tudo que está acontecendo. Gente, eu roubei ela rapidinho, porque tá uma loucura isso daqui. Ao meu lado, a Mariela, que também é uma das organizadoras desse grande evento que está acontecendo aqui na Dani Cosméticos. Mariela, que grande prazer receber a Vanessa Rosan e esse monte de profissionais que vieram também. Quantas pessoas hoje fizeram inscrição? Hoje a gente tem aproximadamente 130 pessoas. Esperando, né, aqui na expectativa, né, de ver as transformações da Vanessa e ao término do desfile da coleção Outono-Inverno da Falati, e também que vieram contribuir com as doações para o Lima em Esperança. Aliás, isso é uma coisa que eu quero ressaltar muito, que além de ensinar os profissionais, dar dica para blogueiras, para a gente também, eu estou sempre que está maquiada por conta da TV também, já estava curtindo umas dicas que ela deu ali, é beneficente, pediram latas de leites, né? Exatamente, a gente quis unir a vinda de uma grande artista, né, uma profissional da televisão, junto com uma ação social. A gente sempre tenta encontrar oportunidades de fazer isso, e como a gente teve a parceria da Maybelline para a realização desse evento, foi possível fazer com que ele fosse um evento beneficente. Falando um pouco sobre evento e sobre mega evento, a sua mãe já nos adiantou que o mega evento deste ano vem com tudo. O que você pode contar para a gente sobre esse mega evento que acontece logo mais? É o nosso grande evento do ano, a gente sempre fica na expectativa de trazer algo novo. Então, nesse ano, a gente vai contar com a presença no palco de L'Oréal Profissional, a grande empresa que vem e vai estrear no palco esse ano é a Catharine Hill, com o Henrique de Mello, maquiador da Cláudia Raia. Então, a gente está assim, super ansiosa para ver o que ele vai trazer de novidade para a gente. Vamos ter a Vult, que vai fazer uma apresentação bem diferente, vai trazer uma blogueira e um profissional, e ambos vão realizar uma transformação de uma pessoa da plateia no palco. Vamos ter a Mandy e Taif Proart também, que sempre fazem belíssimas apresentações no mega evento. Ou seja, o mega evento está realmente imperdível. Qual é a data? Já podemos confirmar já? Com certeza, 3 de agosto, no Americana Hall, o espaço da Festa do Peão de Americana. E a gente espera vocês todos lá para mais um evento. Tá certo. Então, Mariela, parabéns e sucesso, viu? Obrigada, Jússi. Te aguardamos lá também. Com certeza. Bem,
Bem, a gente veio aqui na Dani Cosméticos acompanhar o workshop da Vanessa Rosan e também o desfile maravilhoso da Falatia, que é ao meu lado a Sônia, que é a proprietária. Sônia, a gente quer saber um pouquinho da história dessa loja, dessa fábrica, que é tão tradicional aqui em Americana, que a gente gosta tanto. Sim, que bom, bem tradicional. Na realidade, a empresa nasceu em 1975, com a razão social de Penélope. Então, era conhecida como Penélope. Nós começamos a fabricar por conta própria, pensávamos em fazer blusas e, ao mesmo tempo, a gente fabricava para terceiros, como grandes marcas na época de linha jovem. Em 1987, nós resolvemos que já estávamos maduros para lançar uma marca, abrir lojas, e nós lançamos a Falatia, isso em 87. Já na época, a gente trabalhou com o Fast Fashion, que hoje é chamado Fast Fashion, mas na época a gente fazia toda a produção, uma coleção enorme, para vender nas nossas lojas de varejo. Sônia, esse evento em família, né? A Lourdinha Sim. fazendo aqui o evento da Dani, você participando também. É comum Sim. que isso aconteça? É comum, é gostoso. A gente sempre, uma ajuda a outra, participa. É gostoso, a gente está sempre juntas. Agora conta pra gente, assim, um pouquinho antes de começar o desfile, as meninas já estão se posicionando aqui. Dá um friozinho na barriga ainda? Dá, ainda dá. Toda vez que vai apresentar alguma coisa, por menor que seja a quantidade de looks e tal, ainda dá um friozinho na barriga. Ao lado da Inara, que é uma das estilistas da Falatia, está aqui se preparando para ver as modelos apresentarem as suas criações na passarela. Inara, conta um pouquinho pra gente sobre essas peças que você separou aqui junto com a sua equipe para serem desfiladas hoje. Bom, hoje a gente separou uma das tendências que mais estão bombando no inverno, que é o vermelho marsala. A gente separou muita coisa de total jeans, que está usando bastante, rasgados, puídos, estampas geométricas. A gente está apresentando também agora uma novidade na Falatia, que são as estampas exclusivas. E muita cintura alta, peplum. Gente, a palestra acabou agora, que ao meu lado a Vanessa, que arrasou, um show de simpatia, altas dicas. Vanessa, como foi para você essa experiência aqui em Americana? Acho, foi muito legal. Como eu disse no começo da palestra, eu nasci no interior, minha família é toda do interior, então é uma coisa que eu nunca perdi, mesmo morando há muitos anos em São Paulo. E eu sempre sinto assim, que é como voltar para casa, sabe? Então eu sinto familiar as pessoas, sinto essa proximidade. Bom, hoje você deu altas dicas para profissionais. Você, quando vem num evento desse, faz eventos assim por todo o Brasil, também acaba aprendendo, acaba levando alguma coisa para casa? Ah, sempre, né? Porque às vezes você não aprende uma técnica de maquiagem, mas você aprende um olhar diferente sobre a maquiagem, um jeito diferente de fazer maquiagem. E acho que em todo momento é aprendizado, né? Conhecer uma pessoa, ver como ela vê o mundo, as coisas que ela acredita, que ela não acredita, as dúvidas dela, tudo isso é parte de um aprendizado também. Eu acho muito legal sempre. Vanessa, acabei de conhecer a sua cartela nova de batons maravilhosos da Maybelline, um mais lindo que o outro. Como foi esse processo de criação para vocês? Bom, mexer com cor é super legal, né? Primeiro. E com cor mais maquiagem em si, é assim, céu. Então, a Maybelline me deu um número que tinha que ter de batons. E distribuímos em quatro grandes categorias: vermelho, os cores de boca, nudes, os rosas e os mauves, plums, que são os roxos, né? E aí dentro dessas famílias a gente foi selecionando cores que, digamos, encontravam melhor com mais biotipos de mulher. Então, o vermelho que dava bem tanto na menina com a pele clara e o cabelo escuro, quanto na menina na pele escura, cabelo claro, por exemplo. O que mais agradava, digamos, contrastava, ficava bom.
E a gente foi reduzindo assim, ah, esse aqui não, não, esse aqui é meio parecido com esse, ah, e a gente chegou no número, então foi super legal. Pessoal, enquanto eu continuo por aqui na loja Dani Cosméticos, vou dar uma olhadinha nessa coleção maravilhosa da Maybelline, criada pela Vanessa Rosan. O programa Máxima faz um intervalo, mas já já nós estamos de volta. Continuem por aí. Música.